Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer um ponto fantasia de duas carreiras. Eu vou estar utilizando essa linha, tá? Uma agulha número 6 de 3,5 milímetros. O múltiplo do ponto é de 9 mais 7. Então, aqui é só fazer 9 mais 9 mais 9 e assim por diante, até o tamanho desejado. Lá no final, eu acrescento mais 7 correntinhas extras. Então, primeiramente, eu vou fazer uma carreira de base, tá? Fazendo uma correntinha e um ponto baixo para cada ponto. Então é assim que eu vou fazer até ali o final. Uma, duas, três correntinhas, virar. Um, dois, aqui no terceiro. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, aqui no nono. É só repetir novamente. Então, novamente, um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Aqui, dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Aqui no nono, passo novamente. E aqui para terminar, um, dois, aqui no terceiro. Tá? Vai ficar assim. Agora, carreira 2. Um, dois, três. Três correntinhas. Aqui eu vou repetir. Dois pontos altos, duas correntinhas. Dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas. Aqui eu vou fazer um picô com um ponto baixíssimo. Uma, duas, três correntinhas. E aqui eu vou repetir dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Então aqui um ponto baixo, três correntinhas. Pego aqui as duas laçadinhas do ponto baixo e fecho com um ponto baixíssimo. Três correntinhas,
E agora é só repetir novamente aqui, dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Uma, duas, três correntinhas. Então, aqui é só fazer novamente o picô. Uma, duas, três correntinhas. E aqui dois pontos altos. Duas correntinhas. E dois pontos altos. E aqui no último ponto, um ponto alto. Tá? Então agora é só voltar à primeira carreira, fazendo uma, duas, três correntinhas, viram? Aqui eu vou repetir os dois pontos altos. Duas correntinhas, dois pontos altos. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. E aqui é só repetir novamente, tá? Então é só seguir fazendo essas duas carreiras. Muito fácil, né? Ok? Olha só, é um pontinho bem simples, tá? Muito fácil de fazer. Dá para fazer bastante coisa. E também blusinhas para verão, né? Um boleirinho, cardigan, enfim, dá para fazer bastante coisa mesmo, tá? Então é isso. Se vocês gostaram, deixem meu joinha e até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau.